O candidato democrata na disputa pela Casa Branca, Joe Biden, alertou nesta terça-feira que forças das trevas estão dividindo os americanos. O discurso foi em Gettysburg, local de uma famosa batalha da Guerra Civil Americana, perto de onde Abraham Lincoln fez seu segundo discurso de posse. We cannot and will not. Não podemos e não vamos permitir que extremistas e supremacistas brancos derrubem a América de Lincoln, Harriet Tubman e Frederick Douglass. Derrubar a América que tem recebido imigrantes vindos de longe. As declarações de Biden ocorrem uma semana depois do presidente e candidato à reeleição Donald Trump não condenar diretamente o nacionalismo branco durante o debate realizado em Cleveland. Não acho que temos que escolher entre lei e ordem e justiça racial na América. Podemos ter os dois. Esta nação é forte o suficiente para enfrentar com honestidade o racismo sistêmico e forte o suficiente para termos ruas seguras para famílias e pequenos negócios. Também nesta terça-feira, Biden acusou Trump de dar as costas aos americanos. O republicano suspendeu as negociações com os democratas para a criação de um novo pacote de estímulos à economia. Biden, de 77 anos, lidera as pesquisas de intenção de voto 4 semanas antes da eleição.